Lihirakni Taur Matangro Kualia Benghira Remata Encontro Semanal, Rodi Informa Serviço Governien ba Presidente da República, Francisco Guterres Luolo, quinta semana nem. Taur Hateten Governu Halo Remodelasaun Bot, Makihona Vice-Primeiro-Ministro no Vice-Primeira-Ministra, Rodi Apoio Serviço Primeiro-Ministro Nien, mas bem Benghira e é necessário, oitavo Governo, se halotang Remodelasaun. A minha remodela, ela Primeiro-Ministro, não foi nada com a mãe, né? Remodela. Né? Mas quando necessário, será a remodelação. Mas por enquanto será. Por enquanto será. Antes, né, Primeiro-Ministro, halou na remodelação da estrutura Governo da Walo. Nebe viabiliza o Sifretelin, no da dão na estrutura membro Governo, Hamutuk Hatnulo Recintolo. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.